Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar aqui a resolução de uma questão de química. Mas antes, caso você tenha interesse nos cursos do Estuda Mais, que são preparatórios para Enem, vestibulares e também concursos militares, na descrição do vídeo você encontra o link deles. Bom, vamos resolver essa questão de estequiometria, que diz o seguinte: na combustão completa de butano, foram consumidas 12,04 vezes 10 a 23 moléculas de oxigênio. Quantos litros de gás carbônico medidos na CNTP são obtidos nesse processo? Temos que considerar que o rendimento da reação é de 80%. Bom, o que é uma combustão? Uma combustão é uma reação de queima. E aqui no caso nós vamos fazer a queima do butano. É interessante que você saiba que o butano ele é um composto da química orgânica, né? Então, quando você só tem essa nomenclatura e não tem a fórmula molecular dele, você precisa ter algum conhecimento sobre nomenclatura orgânica. O nome ele se divide em três partes. A primeira parte é o prefixo do nome, que está relacionado ao número de átomos de carbono da estrutura. Esse prefixo but significa que existem quatro carbonos na estrutura. Então, o butano ele teria quatro átomos de carbonos. Essa parte que aparece aqui no meio, esse an, a gente chama isso de infixo. O infixo ele está relacionado com o tipo de ligação que o átomo de carbono faz. No caso aqui, são apenas ligações simples entre os carbonos. Se tivesse ligação dupla, seria en, e se tivesse tripla, in. Então, sempre que está escrito aqui esse an no meio, é porque os átomos de carbono estão fazendo apenas ligações simples. E o O significa que você completa essa estrutura, o sufixo, né? Seria o sufixo da função hidrocarboneto, ou seja, nós terminamos essa estrutura colocando apenas átomos de carbono e hidrogênio dentro da estrutura. Não tem nenhum outro carbono, não tem nenhum outro átomo, né, que não seja carbono e hidrogênio dentro da estrutura do butano. Então, eu vou colocar essa cadeia um pouquinho para o lado, ó. O butano seria essa estrutura aqui. Um carbono ele faz quatro ligações e os hidrogênios só fazem uma. Então, você vai colocar ao redor deste primeiro carbono três hidrogênios. Nesse segundo carbono, que tem duas ligações, ou tem dois tracinhos saindo dele, ele vai ter mais dois tracinhos aqui, que são duas ligações com outros hidrogênios. A mesma coisa para este carbono do meio e esse carbono da ponta, três hidrogênios também. Agora, essa é a estrutura do butano, fórmula estrutural dele. Com a fórmula estrutural, a gente consegue descobrir a fórmula molecular. Eu vou só anotar aqui, ó, que essa aqui é a fórmula estrutural do butano. Esse primeiro passo, pessoal, ele seria evitado caso você já tivesse a fórmula molecular aparecendo na frente. Eu só estou colocando aqui porque esse conteúdo eu estou tirando de um livro do primeiro ano do ensino médio. Então, como meus alunos depois vão estudar, e pode ser que você também seja um aluno de primeiro ano, você possivelmente não estudou ainda orgânica e não saberia começar a montar essa fórmula estrutural. Eu estou dizendo que com esse breve resumo que eu estou fazendo, você vai aprender essa parte aqui, tá? Então, o que você tem que saber é, para você que ainda não estudou química orgânica, essa questão ela se torna muito difícil porque você não sabe a fórmula molecular do butano. A partir do momento em que você sabe a fórmula do butano, aí você conseguiria resolver o cálculo, tá? Então, aqui essa é a fórmula estrutural, eu vou, a partir dela, formar aqui a fórmula molecular do butano. O que que vem a ser a fórmula molecular? Ela indica a quantidade de átomos que a gente tem de cada elemento químico. Por exemplo, carbono nós temos 4, então fica C4H, aí a gente coloca a quantidade de hidrogênios, que seriam 10. E só você contar aqui a quantidade mesmo, ó. 1, 2, 3 e 4 carbonos, e os hidrogênios, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, C4H10 é a fórmula molecular. Agora, sabendo a fórmula molecular do butano, a gente pode começar a reação de combustão dele. Então, vamos marcar aqui, ó, a reação
de combustão do butano. Vamos colocar o butano, C4H10, para reagir com o átomo de oxigênio, né? Na verdade, com a molécula de gás oxigênio, que toda combustão, toda reação de queima, ela precisa de oxigênio. E uma combustão, ela vai gerar dióxido de carbono e água, pelo menos nas combustões que são completas. Sempre que tem um hidrocarboneto, que é uma molécula que só tem carbono e hidrogênio na estrutura, é esse produto que esses produtos são gerados, tá? CO2 e água na combustão. Agora, essa equação química está balanceada? Não, né? Tem quatro carbonos aqui, aqui apenas um no CO2. Então, vamos colocar um 4 aqui na frente. 10 hidrogênios aqui, para ter 10 no produto, eu coloco um 5 aqui. 4 vezes 2 são 8 oxigênios, 5 vezes 1 são 5 oxigênios. A soma 5 com 8 vão dar 13. Então, desse lado, a gente precisa ter 13 oxigênios também. Se eu colocar um 6,5, multiplicado por 12, né, por 2, 6 vezes 2 é 12, né, 6,5 por 2 daria 13. Então, aqui a equação fica balanceada, só que com um coeficiente estequiométrico quebrado. O que não é problema, porque a gente está fazendo cálculo estequiométrico. Você só não pode colocar esse coeficiente quebrado se você estiver estudando balanceamento de equações. E geralmente os professores eles pedem para que você coloque esses números de mols aqui do balanceamento como os menores inteiros possíveis. Para fazer os cálculos não tem problema deixar o número quebrado, tá? Aí vamos lá. Voltando na questão, ele fala assim, ó, que na combustão completa de butano foram consumidos 12,04. Isso aqui a gente pode arredondar, tá? 12 vezes 10 é 23, seria um número, tá? Esse 12,04 é porque ele está considerando o número de Avogadro como sendo 6,02 vezes 10 é 23. Então, aqui, se você arredondar, não tem problema, não. 12 vezes 10 é 24. Ah, desculpa. 12 vezes 10 é 23. Esse é o número de moléculas de oxigênio que vai ser consumido. Quantos litros de gás carbônico, medida na CNTP, vão ser obtidos? Então, ó, primeiro que na CNTP é importante você saber isso aqui, que você vai ter sempre 22,4 litros por mol de um gás. Como aqui nós temos 4 mols de CO2, 4 mols de CO2, a gente faria esses 4 mols multiplicado pelo volume o volume molar que a gente tem, né? Seria multiplicado pelo 22,4 litros por mol. Aqui o mol cortaria com esse mol. 22,4 a gente multiplicaria por 4. Então, eu vou fazer essa multiplicação aqui. Deixa eu colocar aqui embaixo o cálculo, vai ser melhor. 22,4 vezes 4. 4 vezes 4 é 16. 4 vezes 2, 8. Aqui dá 9. 4 vezes 2, 8. E a vírgula baixa para cá, né? Fica um algarismo à direita da vírgula, igual estava ali em cima. Então, 89,6. Esse 89,6, o que que ele é? Ele é o volume em litros de CO2 que são liberados considerando os 4 mols. Porque se eu considerasse apenas que está na CNTP, isso daqui, ó, é meio que uma constante. Não é meio, não. É uma constante na CNTP. Sempre que falar condição normal, temperatura e pressão, é 22,4 litros de um gás, o volume, para cada mol deste gás. Só que, como eu tenho 4 litros, 4 mols, então eu tenho 4 vezes esse número, tá? 89,6 litros. Agora, o O2 eu tenho 6,5 mols. Ó, 6,5 mols. Certo? Eu posso fazer essa multiplicação pelo 6 vezes 10 é 23. Eu poderia utilizar o número de moléculas, porque aqui a questão me deu o número de moléculas de oxigênio. Só que eu acho que o cálculo vai para um caminho mais difícil. Porque, pô, você vai usar um número com 10 a 23, você vai ficar usando expoente ali. Facilita a conta. Quantos mols tem isso aqui, ó? 12 vezes 10 é 23. Você tem que lembrar que um mol são 6 vezes 10 é 23, né?
Ou vou colocar aqui 6,02 vezes 10 23 moléculas, certo? Um mol é esse número de moléculas, é que eu estou falando de um mol de moléculas. Se um mol tem esse número de moléculas, o número de moléculas de 12,02 vezes 10 a 23 moléculas tem quantos mols? X mols. No caso, esse x vai ser igual a 2 mols. Já sei que eu tenho, então, 2 mols de oxigênio. Então, eu posso vir aqui na questão e falar assim, ó, ao invés de eu usar número de moléculas, eu vou utilizar o próprio número de mols aqui. Vou fazer uma estequiometria usando o número de mols de oxigênio com o volume de CO2. Eu geralmente coloco direto as unidades que a questão deu, então seria número de moléculas por volume. Mas para o cálculo ficar mais fácil, vamos direto no mol, ó. Eu não tenho 6 mols aqui, então 6,5 mols, né? Então eu vou falar que 6,5 mols de CO2, opa, de O2, na verdade, produzem esse volume. Então, 2 mols de O2, que é o que eu realmente tenho, produzem quantos litros de CO2? A regra de 3 para descobrir. Aqui nós vamos ter 6,5 vezes x e 2 vezes 89,6. Vou fazer aqui do ladinho, ó, 89,6 multiplicado por 2, 2 vezes 6, 12. 2 vezes 9, 18, com 1 vai dar 19. 2 vezes 8, 16, com 1, 17. Baixou a vírgula, está dando 179,2. 179,2 dividido por 6,5. E o x fica do outro lado. A gente pode jogar a vírgula aqui para a direita nos dois casos, né? Só para tirar a vírgula, a gente ficaria com x igual a 1.792 dividido por 65. E aí é só fazer essa divisão. Vou utilizar esse lado aqui para fazer essa conta. Ó, temos aqui 1.792 dividido por 65. Vamos lá. 60 vezes 3 daria 18, né? 6, 180. Então vai ser por 2 para chegar mais perto desse 179. Se eu multiplicar por 2, aqui vai dar 10, 2 vezes 6, 12, com 1 vai dar 13. Então dá 130. Então eu fiz por 2 aqui, 9 menos 0 é 9, 7 menos 3, 4, 1 menos 1, 0. Baixo 2. Agora pensa lá na tabuada do 6. 6 vezes 5, 30, vezes 6, 36, vezes 7, 42. Parece que vai ser o mais perto, ó. Se eu fizer vezes 8, né, a gente pode até chegar ali em 48. Eu estou na dúvida por causa daquele 5 ali, mas vamos tentar. 65 vezes 8. 8 vezes 5 é 40. 8 vezes 6, 48. Com 4, 52. É, vai passar. Então, vamos fazer por 7. Vamos apagar isso daqui e vamos voltar pelo 7. 65 vezes 7. 7 vezes 5 é 35. 7 vezes 6 aqui, 42. Com 3, 45. É o mais próximo que a gente consegue chegar, ó, deu 455. Então, vamos subtrair aqui, vai dar 7. 9 eu emprestou, 8 menos 5 vai dar 3, 4 menos 4, 0. Aqui 37 é menor do que 65. A gente precisaria adicionar um zero aqui e colocar uma vírgula. E mantendo a conta, né? 65 vezes quanto dá 370, ou chega mais perto. Aqui por 7 não dá, né? Já dá para ver. Por 6, dá 36. Esse 5 é o que pega, né? Porque dá 360, mas não vai dar. Porque vai passar por causa dos 5. 6 vezes 5 aqui vai dar 30. 6 vezes 6, 36. Com 3 vai dar 39. Então passa. Vamos fazer por 5. 65 vezes 5. 5 vezes 5 é 25. 5 vezes 6, 30. Com 2, 37. Deu exatamente, ó, 370, né? Bom, então basicamente aqui eu tinha feito 5 vezes 6. Peraí, que não deu exatamente não. Eu olhei para o lado aqui e errei, ó. 5 vezes 5, 25.
5 vezes 6, 30. Com 2, 32. É 325, não é 370, não. Não sei nem de onde que eu tirei aquele que ia dar zero. 325. Aí, beleza, continuaria a subtração, mas eu vou parar aqui. Vou deixar um algarismo aqui depois da vírgula, acho que tá bom. 27,5, ó. X seria igual a 27,5, o quê? Litros de CO2. Litros de dióxido de carbono. Bom, pessoal, basicamente é isso. Fizemos aqui um cálculo estequiométrico. Vou só apagar aqui do lado para não ficar tão poluída aqui a nossa, os nossos cálculos, né? Mas continha tem que fazer, né? Tem que ficar fazendo muita continha aí, praticando, para fazer cada vez melhor, mais rápido, tá? Se você é aluno de ensino médio, tente não utilizar calculadora para não te atrapalhar nos seus estudos. Não acabou não. Eu ia falar que finalizamos o vídeo aqui, mas olha aqui o final. São obtidos nesse processo. O rendimento é de 80%. Essa equação que eu fiz aqui, ó, este rendimento aqui seria para 100%. Isso aqui é se todos os meus 2 mols formassem CO2, mas 80% vão formar. Então, não, tudo bem, o nosso cálculo aqui dá realmente 27,5. Só que você vai falar assim, 27,5 mol, mol não, litros são produzidos, né? Litros de CO2 são produzidos se a reação tiver 100% de rendimento. Como ela tem 80% de rendimento, qual vai ser o volume em litros de CO2? Não é difícil esse cálculo final, não, mas tem mais uma continha, né? Aqui é 80, eu posso jogar a vírgula aqui para o lado, ficar 8 vezes 275. Fazer aqui 275 vezes 8, dá mesmo resultado de 27,5 vezes 80, tá? 8 vezes 5 a gente tem 40, 8 multiplicado por 7 é 56, aí com mais 4 aqui dá 60, 8 vezes 2, 16. E 16 aqui com mais 6, chegamos em 22. Ah, então temos esse valor aqui, 2.200, que vai dividir por 100, então encontramos o valor de x. O x, no caso, né, 0 corta com 0, 0 com 0, 22 dividido por 1 vai ser 22 litros de CO2. Agora sim. Agora terminamos a resolução dessa questão. Eu espero que você tenha gostado, espero que tenha compreendido o passo a passo na resolução deste exercício de química. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like aqui, de se inscrever no canal para receber mais aulas assim como essa. E caso você queira participar dos nossos cursos, que são preparatórios para ENEM, vestibulares e também concursos militares, como eu disse anteriormente, o link deles fica na descrição do vídeo. Na descrição também você encontrará um contato para aulas particulares de química, caso você precise.